Meu nome é Carlos Eduardo Fernandes Léo, eu assino como Eduardo Cobra, eu sou um artista muralista da cidade de São Paulo. São quase 28 anos pintando nas ruas. Eu tenho realizado trabalhos principalmente em laterais de prédios, não só no Brasil, mas em vários lugares do mundo. Suécia, França, nos Estados Unidos, nos Emirados Árabes, no Japão. Então, eu fui convidado para fazer um mural em Amsterdã. O principal motivo que me levou a retratar a Anne Frank é pelo fato dela ser realmente uma personagem de resistência. Durante a Segunda Guerra Mundial, Anne Frank viveu escondida com a família judia num escritório abandonado em Amsterdã, na Holanda. Foi a única maneira de fugir do ódio nazista de Adolf Hitler. Quase no final do conflito, em 1944, a família acabou sendo descoberta. E aos 15 anos, Anne Frank morreu em um campo de concentração, mas deixou um relato poderoso sobre os horrores da guerra para a história. Quem sobreviveu foi o pai, o Otto Frank, que acabou publicando os diários da sua filha Anne Frank. Eu levei cerca de 2 semanas para concluir esse painel, que tem cerca de 27 metros de altura por 12 metros de comprimento. Esse local onde o painel foi feito é na fachada de um edifício que hoje vai abrigar o maior museu de street art do mundo. Esse trabalho sobre a Anne Frank é um desdobramento de outros projetos que têm a ver com a união dos povos, com a paz, que é esse projeto do mural do Rio de Janeiro. Eu retratei os 5 continentes. O que me motiva realmente é essa paixão pelo que eu faço, assim. Eu quero sempre conseguir dar o meu melhor.